Que loucada. Que loucada. Vai. Tá, vai. Fecha o olho com. Bem alto, bem alto. Chapeuzinho vermelho, bem alto. Era uma vez a Chapeuzinho Vermelho. A sua mãe disse que era para ela passear na sua vovó, mas não pelo caminho da floresta. Então ela achou um caminho e foi pelo ele. Aí ele foi lá. Ela foi lá, encontrou o lobo mau. Ele foi lá e pediu um doce. Aí depois ela não deixou. Então o lobo mau correu pra casa da vovó dela. Aí ela disse. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ele se vestiu com a roupa da vovó. Aí Vestiu com a roupa da vovó aí. e botou o óculos dela. Aí a Chapeuzinho chegou lá e disse: você é minha vovó? Aí ele disse que sim. Então ele disse que a senhora, eu quero esses docinhos. Aí Vocês querem pipoca? a Chapeuzinho Vermelho deu pra ele e ele correu atrás da Chapeuzinho Vermelho. Mas ele não conseguiu pegar ela. O lobo mau? Que correu? E aí? Que mais? Então aí ela apareceu. Os caçadores foram salvar a vovó e viveram felizes para sempre. Ei!